Não sou mentiroso. Matei milhares. Eu abasteci mais viciados que as três maiores empresas farmacêuticas juntas. Roubei crianças de seus pais, esposas de maridos. Apaguei gerações inteiras. Mas mentir, isso eu nunca fiz. O resto são ofensas contra a humanidade. Mentir é uma ofensa contra si mesmo. Sou o chefe da organização Santa Blanca, que você chama de cartel. Eu tive um sonho. Sonhei com uma terra onde podíamos plantar nossa coca, produzir nossa cocaína. Onde podíamos tocar nosso negócio, livres da interferência da polícia, do governo, do exército, dos Yankees. No meu sonho. Sonho? Meu? E se você tivesse seu próprio país? Como Moisés, guiei meu povo para a terra prometida. Bolívia. Viemos pra cá, compramos os campos de coca. O que não deu pra comprar, tomamos. Compramos a polícia, o exército, os juízes, os políticos. Estávamos na iminência de nos tornarmos o próprio governo, perto de realizar meu sonho. De criar um narco-estado. A nação de Santa Blanca. E aí, aqui é o Zangado e hoje é dia da primeira meia hora. E o jogo que eu vou jogar hoje por 30 minutos, esse que volta a aparecer depois do vídeo da sua beta. Jovens, hoje lhes trago Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. E um aviso, o início desse jogo é exatamente igual à beta que eu já mostrei pra vocês. Com exceção dessa introdução que acabou de rolar aí. Acabou acontecendo a mesma situação do vídeo da meia hora do Nier Automata de ontem, que o início também era igual do vídeo da demo. Lembrando que ontem o tio postou dois vídeos, Nier e o unboxing do Nintendo Switch. Enfim, não há sentido eu mostrar a mesma coisa. Caso você seja novo no canal e não tenha visto a beta, recomendo que vejam antes desse vídeo para não se sentirem perdidos. Esse vídeo vai começar exatamente aonde a beta fechada terminava e vamos ver qual é que é. Bora lá. Sem enrolar, lembrando que os loads o tio vai editar pro vídeo ficar mais dinâmico, então deixa rolar. Bom, já customizei meu personagem. É uma pena que não dá pra pintar a máscara de branco, né? E bora lá. Ok, jovens, já joguei tudo que tinha pra jogar, 40 e poucos minutos depois, cá estamos, na beta eu joguei com dois gafanhotos do canal, hoje vou jogar com apenas um. Essa aqui é uma região diferente da beta, na beta a gente tava em Itaqua, ou Itaqua, e ao final dela a gente elimina aquele casal Yuri e El Polito, que eram os chefes daquela região. Já já eu explico como que o Wildlands trabalha. A gente está agora na região de San Mateo, indo atrás das pistas e investigando para pegar quem é o, ou a, ou os chefes dessa região. E já chegamos aqui na prisão ali. Eu vou jogar um drone para marcar a posição dos inimigos para tentar invadir. Lembrando que eu sempre vou priorizar o stealth, porque eu acho que o vídeo fica mais legal. Mas jogando em co-op não dá para não dá para garantir que esses gafanhotos que jogam comigo esses games aí são tudo... Vocês são tudo doido, gosta de sair pipocando igual o Rambo. Mas não tem problema não, a gente se vira. O tempo que der para levar em stealth eu te levo. Não vejo eles. Dá uma olhada nos sacos de areia. Marcando o alvo. Tá perto daquele local. Tá, marquei. Ei, eu vou me aproximar. Lado da entrada do acampamento. Décimo alvo. Enviando o drone.
e tentar eliminar aquele carinha ali no silenciador. Wildlands oferece sempre vários pontos para se infiltrar no mesmo local para deixar o gameplay mais diversificado. Tô vendo uma arma montada. Eles têm alarmes armados. Ainda mais se você jogar com seus amigos, aí pode combinar de cada um invadir para um local diferente. Procurar uma falha aqui. Geralmente tem falha nos muros. Ó, tem uma aqui. Mas não dá pra subir. Tem uma outra aqui. E tem uma lá na frente. Vou naquela. Avistei um sicário aqui, no posto de ataque. O drone tá no céu. Eu vi, em relação à beta, uma melhoria, uma... Pavo abatido. Polida nos gráficos do jogo, mas na questão dos bugs e tudo mais, continua muitos. Eu testemunhei vários aqui, enquanto eu gravava os mesmos trechos da beta. Eu até separei aqui para postar no próximo bugando. Testemunhei vários mesmo. Confirmada. Vira um delay de render embaixo também acontecendo, né? É que o mapa desse jogo é monstruoso, monstruoso, então bugs são normais de acontecer, desde que não comprometam o nosso gameplay ou sejam constantes demais, né? Bugar toda hora também não rola. Um bugzinho ali e acolá, tem problema não. Alvo avistado, com esse 15. Tem dois carinhas ali vindo por fora. Eu vou descer pra matar eles no silenciador. Ixi, ele já matou ali. Nós cutucamos a colmeia. Não, ele tá errando, já errou dois tiros. Não, errou três, putz. Ah, agora ele acertou. Certo, nós ainda estamos bem. Tá, e agora? Como é que eu subo de volta? Eis a questão, né? Certo, eu tinha dito que ia explicar como que o Wildlands funciona. Basicamente, o mapa monstruoso do jogo, ele é dividido em regiões. E cada região é dominada por um chefão, digamos assim. E esse chefão tem os subchefes. Então a ideia é a gente explorar essa região indicada, atrás de provas, atrás de armas, atrás de documentos, para nos levar até o chefe. Aí a gente mata esse chefe, ainda haverão secundárias naquela região, mas a gente pode ir para outra, que foi o que aconteceu. A gente eliminou aquele casal que vocês viram na beta. Ainda sobrou coisas para fazer lá, porque realmente tem muito conteúdo esse jogo, pelo jeito. Resta saber se fica fazendo as mesmas coisas, né? Se estimula realmente a fazer tudo. Jogar sozinho, ser acompanhado de bots, pelo que me parece. Não experimentei jogar sozinho ainda, peraí. Isso. Só joguei em co-op, que faz ficar bem mais legal. Ele atirou no barril. Agora já era o stealth. Agora já era, disparou o alarme, já Elvis. Não pode ficar matando civil, tá? No jogo. Tem uma tolerância de quantos civis
Você pode matar, pode dar missão falha. Então tem que evitar. Filho da puta! O objetivo tá lá em cima, ó. Negocinho amarelo. Vou fazer um negócio aqui. Eu pedi alguns morteiros pro Pak Katari. Saquei, amigo. Lá vai o disparo. Você ganha uns favores. A gente abateu um civil. Morte confirmada. Acabei matando o civil no meio daquele bombardeio ali, mas... cumprindo o objetivo, né? E não dando game over. Até que vai. Calma. O gafanhoto caiu, peraí. Um carnal me contou essa piada outro dia. Um cara vai num bar e vê uma garota entonando as amarguras. Então ele vai até ela. Tô correndo. O que está de errado? Ai, me viram. Ai, ai. Ai. Levanta, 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 levanta. Bora. Do cartel. Mas que porra essa gente tem na cabeça? Ah, tem um cara ali em cima. Pera aí. Já era. Ai, de novo. É prazeroso atirar com o Wildlands. Sabe aquele jogo que de tiro que você joga? Que dá uma sensação boa, assim, você pega as armas, você sente a diferença das armas. Do recuo. Enfim. Acho que a melhor coisinha que eu senti nesse jogo aqui foi isso. É atirar com armas diferentes. Inimigo abatido. A jogabilidade é bem The Division, assim. Se controlar o personagem e tudo mais. Os afiliados locais do Santa Blanca. O Santa Blanca é o parceiro da Bolívia na manutenção das nossas tradições. Aqui você pode escolher o que, que você quer que marque no mapa pra você. E o objetivo tá aqui em cima. Acabou pra esse inimigo. O download começou. Fiquem atentos, pessoal. Pronto, completou. Vamos pra extração e enviar os dados pra Boma. Tomara que haja algo de útil aqui. Agora o objetivo é sair vazado. Simples assim. Estamos por todas partes sem nada. Os cunheiros já se foram. Eles estão se retirando. Devem achar que recuamos. Os outros também estão por aí no nosso alcance. Merda, temos companhia. Mas é puta patrulha para partir dessa madre. Estão em alerta. Tem reforço chegando, tem que sair fora logo. Reforços inimigos a caminho. Sai, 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 sai. O bom do Wildlands é que o anúncio desse jogo, o marketing desse jogo foi bem mais pé no chão do que o The Division, que criou um hype absurdo em cima. O Wildlands, a Ubisoft já mostrou na E3 gameplays sem ser maquiado nem nada, então a galera via bugs e tudo mais. Então como as coisas estão mais pé no chão, diferente de The Division, mesmo que o jogo peque em vários aspectos, o pessoal já, sabe, não tava com aquelas expectativas estelares e vai aceitar mais na boa do que quando foi no The Division, que já gerou uma... A galera ficou com raiva mesmo.
Sempre que a gente faz uma principal, a gente vai ter que fazer uma secundária para conseguir uma informação para poder destravar uma outra principal. Então tem uma secundária bem aqui que a gente pode escolher qual fazer. E creio que terminando ela, aí libera mais uma principal para fazer. Vou tentar enviar o drone para chegar em stealth. Ixi, o cara viu meu drone, peraí. Tenho que interrogar aquele cara ali que apareceu. Isso dá a localização de uma antena do cartel. Eles continuam ligando e nós vamos continuar desligando. Isso mostra onde podemos achar um transmissor de rádio rebelde desativado. Devemos ir lá e pôr no ar de volta. Coopere e tudo saldrá bem. Pinche, cabrão! Começa a falar, Paulo. Nós cutucamos a colmeia. Está bem, ganaram. Não ganho bastante pra esse tipo de merda, cabrão. Eu vou te contar. Temos um vilão a menos. Esse lance de interrogar alguém pra dar informação, pra marcar algum ponto no mapa, a gente faz bastante, viu? Atirador, abaixa, porra! Belo tiroteio. Vamos limpar tudo e prosseguir. Parece que o cartel tá mantendo prisioneiros importantes num lugar chamado La Carcela de Pueblo. Ela fica nas montanhas. Se esses prisioneiros forem importantes o suficiente, talvez eles saibam algo sobre os desaparecidos. É, agora sim liberou uma primária pra fazer, novamente. Falando sobre o futuro brilhante do cartel Santa Blanca. Enquanto ele vai dirigindo aí, vou mostrar pra vocês um pouco dessa nova região aqui. Saca só. Visualmente falando, olha o tamanho do mapa desse jogo, cara. E essa é uma região dentro de outro bolo de... É completamente absurdo. O que me incomoda é que não tem muita coisa a se fazer nesse trajeto de um ponto ao outro. Você fica muito tempo se deslocando para poder destravar uma fast travel ali. Mas é um exagero de grande o mapa. Tá, novamente eu vou jogar o drone. Sempre pra marcar os... Enviando o drone. Nossa, ele já tá atirando já. Acabou pra esse inimigo. Temos uma arma montada. É o alvo número 2, ali. Avistei um alvo com submetralhadoras. Ali onde esse fica um sinalzinho de som, tipo som de computador, né? Tem um franco atirador. É alarme. A gente pode atirar e mutar o alarme deles pra evitar com que eles chamem reforços. Alvo abatido. Certo, nós ainda estamos bem. Aí, ó. O alarme, qual é o plano? Não podemos alcançar esses pontos, mas ainda é super ridículo. O ruim de alarme é que não só vem esses reforços de outros inimigos. Reforços inimigos a caminho. É que vem helicóptero, cara. Isso é o chato. Puta que pariu! Jogar uma bombinha? Granada, eu falei pra vocês na beta, né? Que a animação desse cara pra jogar uma granada é deprimente. Granada. Granada. Me põe empolgação nessa voz, rapaz. Tem que encher o pulmão pra gritar granada de fragmentação. Presta atenção, viu? Fica olhando pra... Pensando na morte da bezerra, toma tiro nas costas.
As chances são que, com uma operação desse tamanho, as celas destravem automaticamente quando acaba a energia. Então destruímos o gerador? Precisamos achar ele antes. Vamos. Percebendo que os tiros atravessam as coisas, né? Já matei vários caras desse jeito. Você marca o cara com binóculo, com drone. Seus amigos marcam os caras lá, enfim, cada um marca de um jeito. Se você sabe que tem um cara atrás de alguma coisa que dá pra atravessar, manda ver. Ai, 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 ai. Granada. Granada. Pior que eu nem sei onde os caras estão aqui. Fica difícil, mano. Jogar um dronezinho aqui maroto, senão... Aí, marcou já. Ali. Ó, vai atravessar, ó. Viram? Pegou? Yes. Ai, caramba, tem cara aqui. Agora eu não sei exatamente aonde o cara tá ali pra... Morreu. O objetivo já tá aqui já. Vocês perceberam que muda o local a se invadir, mas a forma de como proceder é mais ou menos a mesma, né? A gente vai entrar, conversar com alguém, interrogar alguém, pegar um documento, hackear alguma coisa. E a vida segue. Tudo limpo. Vamos falar com um dos prisioneiros e ver o que podemos descobrir sobre os desaparecidos. Que chegamos à espera? A partida da Madre Costolo. Vamos desviar sem manda. Corre! Eles estão vindo pra cá. Ei, preciso da sua ajuda. Estamos tentando descobrir o que acontece com as pessoas que desaparecem em San Mateo. O que acontece a eles é... El Pozoleiro. O homem do ensopado? Mas o que ele faz com os cadáveres? Onde estão? Ele pega os cadáveres e os enfia em barris de petróleo, depois cobre eles com lixívia. Como se diz em inglês? Lixívia, soda cáustica. Sim, soda cáustica. Em poucos dias os corpos dos barris de petróleo vêm. Não sobra nada deles. Agora temos um nome, precisamos de mais informações sobre El Pozoleiro, uma maneira de chegar até ele. Ele é o único que pode nos levar aos restos mortais. Isso que acabou de falar aí, de derreter os caras em barril, é referência total a Breaking Bad, né, mano? É isso, tudo limpo. Eu tô vendo um estojo de armas. Maneiro, eu posso usar isso aqui. Aí, vamos mais uma missão pra ser a saideira e já era. Cara, jogar à noite, a dificuldade aumenta demais. Eu sei que tem visão noturna, mas, cara, ô joguinho escuro, fala a verdade. Peguei o segundo alvo. Tô vendo uma arma montada. Temos um alarme. Vai chover.
terceiro alvo. Temos uma arma montada. Detonei o alarme. Com esses são cinco. Tem outro. Tem mais dois alarmes. Matagal. Alvo abatido. Ali. Tudo certo, tudo certo. Agora tem um alarme só. Apareceu um cara aqui. Bom, jovens, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado, se vocês avaliarem, se possível comentar. E se gostou e não tá no canal, se inscreve aí. Grande abraço a vocês. Tudo de melhor sempre. Muito obrigado por tudo. Beleza? Então, valeu, falou e até. Até mais. Droga. Acho que os rebeldes terão que ficar sem por um tempo. Já sabemos onde estão esses fuleiros. Vamos acertando no... Quem acionou o alarme? Temos uma arma montada. Alvo abatido. Uma jornalista chamada Lupe Vera estava investigando os desaparecimentos em San Mateo. Ela causou tanto problema que o cartel vai fazê-la desaparecer. Temos a localização dela. Vamos encontrá-la antes dos sicários. Olá, camaradas. O que você quer, gringo? Procuramos uma jornalista chamada Lupe Vera. Nós também, mas é tarde demais. O cartel pegou ela. Eles a levaram para a base deles. Planeja resgatá-la? Sim, mas isso seria suicídio. O posto avançado é fortemente guardado e eu não tenho tropas suficientes. Você tem agora. Temos que chegar até Vera, custe o que custar. Então vamos lá. Não temos muito tempo. Andem, hermanos. Peguei o segundo alvo. Peguei o terceiro. Alvo marcado.
mas tem um civil perto dele. Atenção, narco com submetralhador. Isso que é forte. Alvo abatido. Tudo bem? Ai, cabrão. Vai ser lá. Não, que parecem gallinas. Aqui, aqui, me ajudem, por favor. Eles sabem da gente, cuidado. Você é jornalista? Me chamo Lupe Pérez. Mas não sei se sigo no jornalismo depois dessa merda toda. A quem eu devo meu resgate? Temos trabalhado com Pak Katari. Nos diga tudo o que sabe sobre os desaparecidos. Tem um abrigo rebelde aqui perto. Tudo que eu tenho sobre o caminhão, sobre os cadáveres, está lá. Então, vamos lá pegar. Valeu.